rapaziada, eu tô aqui no começo para enviar skins de quem ganhou skins. Então, ó, algumas skins liberaram aí. V, Ulisses, vai levar aqui uma Nomad, mano, faquinha. O Gustavo vai estar levando essa M4A1S, que é cara pra caramba, mano. Essa M4A1S aqui eu vou mostrar pra vocês. A partir de 775. Ah, eu tô ligado que, né, vai ter gente falando que eu não confirmei, então deixa eu confirmar aqui ao vivo pra todo mundo. F5, pronto. Tem algumas outras skins que faltam liberar, né? Outras eu ainda preciso comprar. Enfim, nesse vídeo aqui, eu irei sortear duas skins. Uma skin de luva e uma WP, que é a WP do vídeo, a WP mais antiga do CS. Então, mano, assiste aí, porque o bagulho tá louco. Bom dog, não se esqueça. Rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cautivo 1337, o bagulho é louco. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. Vamos abrir caixas, ganhar skins. Meu objetivo aqui é ganhar skins pro pai. E obviamente, né, sempre pegar skins pra vocês. E ó, os caras lançaram uma caixa aqui, cachorro, mano. E é cachorro brasileiro, tá ligado? Esse cachorro aqui é brasileiro, vira lata. Vamos abrir o bagulho, que se eu não abrir essa caixa é uma falta de respeito, tá ligado? Com a comunidade. Então ó, uma, só pra dar aquela testada. Caixa de cachorro, mas se for uma bosta eu vou mandar real, mano. Deu bom, mano. Não sei. Será que paga? Depende. 9,12? Pagou. Foi bom, foi bom. Começamos bem. Vou abrir mais uma, vai. Vamos ver qual que é dessa caixa aqui. Ela não é cara, não. Agora foi ruim. É, eu sei que agora foi ruim. Sei que não constou. É, não constou. Vou abrir 5 de uma vez. Bora. 31 dólares foi o que eu gastei pra abrir 5 caixas dessa daqui. Veremos o que... Putz, mano. O que... Mano, eu não vi a luva, eu não tinha... Ah, não, mano. Mano. Eu não tinha visto a luva, pai. Eu não tinha visto a luva. Caraca, velho. Ah, não, tá louco. Eu vou até fazer um contrato aqui com os outros itens, né? Deixar só a luva. Mano. Velho, essa luva aqui eu vou sortear pra vocês, mano. Sério, tô nem aí. Essa luva aqui será pra vocês. Deixa eu vender essa casinha. Mano, não acredito até agora, velho. Na moral, vou nem abrir a caixa de gato, tá ligado? Quero que o gato se foda. Nossa. Ó, coleção da semana, viu, rapaziada? Essas caixas aqui ficarão por mais 5 dias apenas aí online no site. Então, se você, mano, quer abrir qualquer uma delas, vem, tá ligado? Utiliza aqui o cupom DOG. Ó, o cupom DOG dá 35% de bônus. É bom pra caramba, tá ligado? Eu sempre, né, mando skins pra alguns aí que utilizam o meu cupom. Não posso enviar pra todo mundo, mas tento agradecer aí o máximo de pessoas possíveis, fechou? E mano, se você tem menos de 18 anos, pede autorização pros seus pais, certo? Pro seu responsável. Vamos de caixinha de faca? Vou abrir uma. Deixa eu ver o que brota aqui. Nice, mano. Foi bom pra caramba. Pra caramba. Nossa, você é louco. Vou abrir mais uma, tô nem aí. Eu acho que dá bom também, não sei. Será que dá? Calma aí. É, não, quem dera que tivesse dado. A do Bitcoin tá 45 dólares. Eu gosto muito dessa caixa quando ela tá esse valor. Muito, muito mesmo. Tá ligado? É caro. É, 45 dólares, né? O. Chupa. Eu falei, mano. O bagulho é. Tamo falando de outra parada, tá ligado? Tamo falando aqui de outra parada, tio. Agora deu ruim, tá ligado? Mas foda-se. Tamo, mano, suave. De boa, tranquilo. Eu já lucrei. Eu, mano, posso gastar esses 237 dólares e, mano, perder tudo que eu já tô no lucro. Mas eu quero aumentar esse lucro. Então, bora de Magic. Uma Magic. Hoje eu tô com sorte, hein? Faz tempo que eu não tenho sorte assim. Hoje o bagulho. Pagou. Boa, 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 boa. Mais uma. Bora. Abri mais uma. Tá, pensei que viria outra aí, Carlos Fio, mas ok. No geral, rapaz, temos... Cê é louco, 945. Essa luva eu vou garantir pra vocês, tá ligado? Não sei se eu tento fazer uns upgrades e pá. Vamos tentar, vai. Deixa eu ver se tem alguma coisa de interessante aqui no aprimoramento, no upgrade. Às vezes brotam uns negócios legais aí. Ó, vou jogar essa flip e vou tentar nessa Falcon. Vamos ver se consta. 45% de chance. Deu ruim. Sei nem até que ponto vale a pena ficar brincando. Brincando loucamente. 13%. É, eu tô pedindo muito também. Tá suave, eu tô só, mano, ferrando meu lucro. Não sei se eu... Sei lá, mano, acho que não vale a pena eu ficar brincando aqui. Tive muita sorte já, mano. Muita sorte, muita, muita sorte. Deixa eu dar uma solicitada em tudo, que o bagulho é interessante. Tem coisa boa aqui, mano, tem coisa boa aqui. Ainda sobrou aqui 45 dólares. Vamos de Bitcoin, tá ligado? O bagulho deu uma luva pra nós. Ah, mano.
Saí sem querer, eu sou muito burro. Tá, enfim, veio uma AK de 71, foi bom pra caramba de novo. Tamo safe, mano. Essa daqui eu não consigo retirar, tá ligado? Eu vou esperar, deixa eu ver se eles me dão a opção de trocar por outro item do mesmo valor, né? Talvez daí seja bom. Já que eu ganhei duas dessa, eu vou fazer, mano, um aprimoramento de uma. 93 dólares. Eu vou de Lightning Strike. Lightning Strike vai salvar nós. Passa, por favor. Passou, mano. Nice, tio. Nice. Uma curiosidade do Lightning Strike é a seguinte. Muitos não sabem. Muitos não sabem. Mas ela é a primeira skin de AWP da história do CSGO. Calma aí. Eu não tenho certeza do que eu tô falando. Eu vou ter que pesquisar aqui. Antes de, né, confirmar isso pra vocês. E sim, rapaziada. A AWP Lightning Strike é a skin de AWP mais antiga do CS. Não só, né, a skin de AWP mais antiga, como também ela faz parte ali do grupo das skins mais antigas do CS. Foram lançadas no dia 14 de agosto de 2013. Nessa mesma data, a Valve lançou uma caixa, né? No caso, a primeira caixa de skins, a CSGO Weapon Case e também algumas coleções. Nessas outras coleções, também, né, havia ali uma outra skin de AWP, no caso, a AWP Snake Camo. Ou seja, essas duas AWPs, a Lightning Strike e a Snake Camo, são as AWPs mais antigas do CS. Eu consegui aí uma AWP Lightning Strike pra vocês. Sim, pra vocês. Eu vou explicar. Vamos aceitar aqui as skins, tá ligado? Vamos ver o que já chegou, o que não chegou. E ó, ó, a Steam toda travada, pai. Boa, mano. Não é nem Steam, é meu PC, mano. Meu PC tá full troll. Lojas de computadores. Calling no pai. Calling aqui pro pai, tá ligado? Vamos fazer uma parceria aí. Nossa, mano, a Vulcan veio toda troll, né? Agora, a caramba, veio Minimal Wear. Isso daqui é interessante. Essa daqui já não. Vamos aceitar a luva. Essa luva é de vocês. Essa luva eu vou mandar pra um de vocês que utilizarem o cupom DOG, mano. Vocês estão ligados. Não tem nenhum youtuber aqui no Brasil que premia melhor aí os seguidores que apoiam utilizando, tá ligado? O cupomzinho. Olha aí, cara, os fio, pai. 0.01. Essa daqui é bonita, mano. Essa daqui é da hora. Essa daqui, mano, essa daqui já veio com o float todo cagado. Mas é da hora também. Tem um adesivo ali de Katowice 2015. Nem sei que time é aquele. E a Karambit, mano. Minimal Wear, né? Com float de field tested. O importante aqui foi lucro, tá ligado? Foram os melhores itens com os melhores floats? Não. Mas foi lucro. Eu vou tentar melhorar isso daqui. Deveria estar fazendo isso? Não. Não deveria. Você que, mano, entra no site e busca o lucro? Não faça. Abriu uma caixa, lucrou, retira o item, depois você troca por outro, mas não vai ficar brincando, é que eu sou retardado. Já garanti aqui, ó, a luvinha de vocês, tá ligado? Uma luva um pouco desgastada, né? Um pouco simples, sim. Só que, mano, eu faço sorteio em todo santo vídeo de CSGO.net e é sempre uma faca, tá ligado? Uma luvinha, um item caro. Então, mano, pô, é aquilo que eu sempre falo. Se eu tenho 5 mil dólares, ao invés de sortear, tipo, 500 dólares pra 10 pessoas, eu prefiro sortear 50 dólares pra 100, tá certo essa conta? Acho que tá. Vocês entenderam. Não, quer saber, mano? Eu mudei de ideia. A luva eu vou sortear pra um de vocês que, mano, me apoiarem sem ter que gastar um real, mano, em CSGO.net nem nada do tipo. Pra quem me apoiar no CSGO.net com o cupom DOG, eu vou mandar essa AWP, que é praticamente o dobro do valor da luva, tá ligado? E é a AWP mais antiga do CSGO, a primeira skin da AWP do CSGO. Acho que vocês vão curtir, tá ligado? Ela in-game é da hora, tá com adesivo de Katowice 2015. Então essa AWP eu vou mandar pra um de vocês que utilizarem o cupom DOG lá no CSGO Net, tá ligado? Mandar a print pra mim lá no Instagram. Faço uma seleção das pessoas que utilizaram o cupom. Escolho uma, envio a skin e, ó, melhor que a luva. E a luva, mano? A luva é o seguinte. Quero que você deixe o like nesse vídeo, se inscreva no canal, tira uma print da tela e manda pra mim lá no Instagram, fechou? E eu peço, por favor, também, que vocês me apoiem no vídeo que eu postei ontem, mano. Postei ontem uma gameplay jogando com o Gabriel Jesus. Gameplay top demais, mano. Ficou muito louco, mano. É um vídeo com o Gabriel Jesus, tá ligado? Pra mim é algo histórico, tá ligado? É um vídeo que eu vou mostrar pras minhas filhas no futuro. Então, mano, assiste lá o vídeo, tá ligado? Se você, mano, assistiu o vídeo de ontem com o Gabriel Jesus, deixa aí no comentário fixado. Assiste o vídeo inteiro, você vai curtir. Tira uma print, né, mostrando que você viu o vídeo até o final, que você deixou o like, manda pra mim lá no Insta. E aí, tá ligado? Quem mandar print esse vídeo e do vídeo do Gabriel Jesus, tem mais chance de levar essa luvinha, fechou? Em uma semana eu mostro aí o vencedor, porque é o tempo que ela vai liberar. Pra depositar aqui no CSGO.net, clica no saldo, vem aqui em código promocional, DOG, tudo maiúsculo, adicionar fundos à conta. Aí você pode depositar por skins, clicando aqui em skin pay. Tem, né, como depositar por cartão de crédito, até por boleto. Tem como, então, mano, é um site bom, tá ligado? É um site bom, recomendo. E caso você opte por depositar no site, utilize meu cupom, que me ajuda demais, você pode ganhar uma skin do cachorrão. Vamos lá ver as skins.